Tá valendo! Rastejando, rastejando, vamos lá! Se errar, vai rasgar as costas! Meu Deus, isso aqui é muito ralo! O que eu vim fazer da minha vida, Jesus? Ó a bunda, se abaixa, homem! Deus, não passa aqui não, viu? Se abaixa, se abaixa. Bora lá, se abaixa, se abaixa. Cobra aí, pô. Vai errado. Joga! Assim não. Cuidado, cuidado. Palavrão! Ô, desculpa, professor. Bota o B aí. Tá bom, professor. Eu não sei o rastro. Professor, a coxa, mano. Esse aqui tá mais rápido. É foda. Espera alguém rir aqui, vem pra cor, fica lá e vamos. Vai, Larissa, vai. Vai, Rony, eu lembro o tempo que tu viu. Caramba! Ótimo pra gente, né? Então um buraco do tamanho do mundo, viu? Buraco! Bola! Ei, por dentro da água, hein? Ei, tem um buraco enorme aqui. Dá um pulão. Ai! E outro que tá aberto. Que legal, cara. Essa é a melhor vez. Queria fazer amanhã de novo. Ei, era vocês que estavam reclamando que eu acordar cedo? Ei, ajuda as meninas a descer do outro lado. Como é que é, ó? Vai lá, Sara, mostra, Sara. Vai lá, Sara. Ajuda na descida. Ajuda na descida. Tu consegue fazer. Já falei, passa a perna, passa a perna. Eu vou subir é só. Porque é rastejo, Rastejo.
Porra, rapaz! Porra, caralho! Rastejando, baixinho! Rastejando! Bora, 024! Ei, Matheus, não passa aqui não, Matheus! Ei, Matheus, tu não passa aqui não, mano! Ele não é! Isso aqui eu não passo, não. Bora, mano. Cadê o Marcos? Bebe essa água aí. Bebe essa água. Chegou atrasado porque quis. Chegou atrasado porque quis. Vai. Não é fundo, não. Não é fundo, não. Vai. Vai. Começou! Vai! Vem, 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 vem! Vem na sequência, vem na sequência! Vem na sequência, vem na sequência! Vai, duas, duas! Morreu! Aê, Mauro! Mano, é só a capa do Batman, não sai nem peso. Ai, Spider-Man! Eu não consigo! Ajuda a coleguinha que é baixinha, alguém segura ela! Alguém te segura na cintura, mulher, dá assim, vai lá! O pessoal tá querendo passar agora. Aí, ó! Cara, faz muito. Bora, eu fiz o Romântico! Ó, Romântico! Ó, Romântico! Segura na cintura, isso! Segura na cintura! Vai, barra, vai! É, vai. Se espera muito! Um, dois, três! Quatro! O cara quer passar aí, velho! Sai do meio! Não é doido, é? O cara lá no meio, ela sai do meio! Vai, Edvardo! Vai, Edvardo! Me deu uma câmera, ela tá correndo ali no meu. Faz barra! Bora, mas só uma, só uma! Só uma e 10 barras, 10 barras agora! Bate o joelho! Mas esse sapato vai ficar aí, gente. Esse sapato nunca gostou de mim. Vira por aqui, é melhor. Vai. Tá ali, aqui tá de boa, pra subir. Ó. Por aqui, ó. Obrigada. Ô, Mate, eu vou buscar um agasalho pra ti, Romate. Tá com a mão cruzada todo tempo, isso é frio mesmo, é. Eu vou de bunda. Por dentro da lama, hein? Vai apostar no Insta? Vai pro Insta. Da Uninorte. Uninorte Educação Física, procura, tá? Esse aí eu tinha que ter filmado, puta merda! Eu voltei, a melhor queda foi a da colega ali, mas eu não filmei. Ah, tá
mais liso do que... Deixa eu... Agora aí, meu irmão, caiu. Flutuando, aí é muita lama aqui? É, só água. Vai, mano, vai. Começou! Por dentro do buraco, hein? Por dentro do pneu. Por dentro do pneu. Oi,